croissant recheado de chocolate quente, marshmallow. Nossa senhora, puta que pariu, o que é isso, cara? Salam aleikum. Caralho, eu quero um negócio desse, hein? Olha o futuro. O futuro é lindo. Caralho, imagina, no futuro vão ter uns cachorros elétricos desse aí com a minha cara assim, ó. Com o meu rosto na tua casa, né? Eu vou vender isso aí, vou vender. É o Raul açucarado. Olha o Raul açucarado aí. Vou dar a lasanha por R$140 para Gilma Aranha. Carlinhos, segura a lasanha, Carlinhos. A lasanha. R$140, dou-lhe uma. Tá a lasanha, seu padre. Muito bem, Gilma Aranha. E eu só me balançando. Oh, Só cara. preciso ter cuidado para não dar o lance. Porque é muito feio uma pessoa dando lance, ainda mais um padre. Vou... Que papo é esse, padre? Cara, esse momento aqui da internet brasileira, ela foi muito boa, cara. Que foi o momento quando o brasileiro descobriu que existia live. Que os cantores resolveram fazer live, né? Os músicos, pá, todo dia tinha live de um músico diferente. E todo dia acontecia uma merda, velho. Todo dia era a Ludmilla caindo na piscina, era o outro tacava fogo no cabelo, era o outro caía não sei aonde, e aí o microfone dava errado, aí o Bruno Marrone, o Bruno completamente bêbado. Todo dia tinha uma merda, né? Pô, era muito divertido. Muito divertido, muito divertido. Ó, essa aqui não é a coisa lá que falou que tchuk-tchuk com o Neymar? Era essa menina aqui, né? Menina, estou torcendo aqui pra você ter um filho com o Neymar. Ah, eu também tô. Gente, fica tranquilo que assim, eu fiz xixi logo em seguida. E quando você faz xixi logo em seguida, você não engravida. Então, tipo assim, não tem essa possibilidade. E você aí gastando dinheiro com anticoncepcional. Basta mijar. Só isso. É importante mijar. Mas o resto, não precisa. Camisinha? E pra quê? Basta mijar. Basta mijar, né? Incrível, hein? Tu tem cartãozinho? Tu consegue escrever pra mim que eu... Robson, saudades do seu corpo nu. Não consigo esquecer sua pegada selvagem. Oi. Bota. Entendi. Oi. É como que escreve? É, oi. Normal. Normal. Tá. On. É um A com H, né? Não, é um oi. É tipo um H com A. Não, é mais um oi. Uai. Tipo, oi, oi. Tipo ai, ai. Não sei como você quer que eu escreva. Não, é essa tipo, parte. bota On. É O. Não, é O que é on? bumbum guloso, que ele me chama assim. O bumbum guloso só tá bom, né? Que ele já sabe que o bumbum guloso é o meu, né? E bota Robson. Esse é diferente já, né? Que é o É U. Não, é Robson. Então, mas com a letra H-U-T-Y. T. Parece os caras do Pesadelo na Cozinha, né? Quando não tem legenda. O Jacan na vida real, ele não tem legenda. A gente vê o Jacan e entende tudo por causa da legenda. Agora, o pessoal sem legenda é difícil. X. Qual é o seu nome? Alírio Peida Leite. Não, Leite? não. Peida Leite. Não, peida leite não, cara. Isso é nick do chat. Não. Também U. Ah, daqui a pouco aparece um peida separado. leite aqui. Não. Ah. É o Peida e o Leite. Legal. Diferente, né? A gente se trata assim. Sim. Interessante. É. É, bem interessante, meu. Bem interessante. I said. Eu queria que você assistisse um vídeo que eu vi na Rede Mundial de Computadores. Queria que você reagisse na sua live. Como é que eu faço? Manda no Twitter. @não salvo, tá? @não salvo, pode marcar lá no Twitter. Manda-lhe que eu tô de olho aqui, tá? Dizem que é apenas um desenho. Mas acontece na vida real, olha lá que bonitinho. Se um rato entrar na minha casa, eu acho que o meu gato faz a mesma coisa. Cara, às vezes entram uns bichinhos aqui em casa voando, né? E tal. O Noia, que é o meu gato, ele só... Ele fica olhando, o bicho pousa no nariz dele, cara, ele não faz nada. Aí às vezes dá uma brincadinha assim, mas nunca é pra matar, sabe? É sempre um...
Você é meio bobão. Puta que pariu, isso aqui eu vi. O cinema lançou o Dia da Pipoca e pediu para sermos criativos nos recipientes. Aí é foda. Cara, ó, deixa eu interceptar essa mensagem antes de qualquer coisa. Eu fui no cinema no domingo. Mas alguém aí foi no shopping domingo agora? O Cinemark fez essa promoção aqui, que era a promoção da seguinte. Eu só fiquei sabendo depois, mano. Chegou eu e a Maju no cinema, aí comecei a olhar as pessoas em volta. Tinha um monte de senhora com bacia na mão. Umas bacias na mão. Falei, que é cheio de bacia aqui, Maju? O que tá acontecendo? Aí a gente não tava entendendo direito. Aí eu vi uma mulher com uma panela. Mano, uma panela de merendeira, sabe? De colégio. Fazer merenda. Uma panela gigantesca. Cheia de pipoca. Falei, cara, Maju, tá acontecendo alguma coisa aqui, cara. O mais diferente que eu vi foi aquela panelona de feijoada e foi umas bacias bacia. Menor do que essa. Aqui é caixa d'água, já. Umas bacias menor do que essa, assim. E eu comecei a falar, caralho, o que tá rolando aqui, né? Aí quando a gente entrou no cinema, começou os trailers, apareceu o comercial da Cinemark falando que Dia da Pipoca, você enchia o seu recipiente de casa por R$19,90. Era essa a promoção. Falei, caralho, pô, promoção boa, R$19,90. Pipoca é caro pra caralho, né? R$19,90 e você mesmo levava o teu recipiente. E obviamente tinha um limite, né? Mas se eu não me engano, o limite era 10 litros. O recipiente tinha que ter 10 litros. Acho que era isso, o limite total. Pô, mas de qualquer maneira, porra, legal a ideia. Achei do ponto de vista do marketing, achei interessante. Só que assim, só durou um dia, né? O Dia da Pipoca. E eu não sabia da história. Só fui descobrir no dia que eu já tava lá. Ou seja, ano que vem, o Dia da Pipoca vai ser alucinante, tá? Se já, ó, em pouco tempo, já no primeiro ano já teve cara levando máquina de lavar, imagina daqui a um ano. Aqui, moderação. Aqui, ó. Aqui, ó. Você ia levar um boné. Aqui, ó, moderação. Aqui é time out aqui. Aqui é 10 minutos time out. Pode dar. Um gorro do Cid tem 200 litros. Pode dar, também. Time out. Pode dar time out. Cadê a moderação? Caralho, o maluco levou uma máquina de lavar. Vai tomar no cu. Pô, a pipoquinha do Cinemark é gostosa, né? Não tem jeito, não. É boa. Mangueiro. Quem mandou aqui? Nossa! Você não morreu? Não. Cuidado, pera aí, hein? Pô, aí não dá, cara. O cabo extra já tá aqui. Olha só. Ai, meu Deus do céu. Tá aí, ó. Pediram pra ser criativo, né? Foi criativo. Ano que vem isso aí vai ser... Mano, eu acho que o marketing foi bom. Ano que vem esse negócio vai virar uma parada gigantesca, tá? Cid, você pediu e ele veio. Ô, moderação, olha. @caloteiro_peidaleite. Olha aí, ó. @caloteiro_peidaleite. Pô, a moderação tá dormindo. Não é possível. Tem festa de menino de 15 anos? Agora tem. Ah, tomara que seja mais comum isso aí. Família rica às vezes não sabe onde gastar dinheiro, né? Olha, parece um príncipe, ó. Pô, legal. O que é isso? Ah, os estudantes tiveram que fazer uma ponte de palito e ficar em cima. Essa aí não aguenta nem fudendo. Essa aí pode ser, hein? Olha, ó. Essa aí pode ser também. Boa. Pula.
Essa aí não tem como. Não, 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 não. Boa. Perdeu ponto. A Torre Eiffel aí, ó. Oh! Nossa, eu acreditei. Essa vai, essa vai. Essa vai. F, Arco do Triunfo. Pô, tem umas pontes bonitas mesmo, né? Pô, eu acho que eu seria... Acho que eu seria um bom arquiteto. Eu daria para um bom arquiteto. Tem umas que também que você vê que já tá na cara que não vai rolar, né? Aquela anterior lá tava na cara. Ah não, pô, tá de sacanagem. Como é que vai aguentar isso aqui? Até pulou. Às vezes tem umas brisas de arquitetura. Chamando todos os cornos. Chamando todos os cornos. Chamando todos os cornos.